exercício que se realiza anualmente entre os alunos do terceiro e quarto ano. Normalmente também convidamos alunos da Academia Militar, Academias da Força Aérea, da Polícia, e este ano, uma novidade, temos duas equipas da Escola Naval Espanhola que também nos acompanharam. Este exercício tem como objetivo pôr em prática alguns conhecimentos adquiridos durante o ano letivo, nomeadamente na marinharia, na navegação, e tem o objetivo também de os alunos praticarem a camaradagem, o espírito de sacrifício, o espírito de equipa e a liderança. Iniciamos em Monção, foi um percurso de cerca de 18,5 km até Valença. Tivemos o apoio da Câmara Municipal de Valença e da Câmara Municipal também de Monção, que nos apoiaram desde logo e associaram também à Escola Naval para permitirem que se fosse possível realizar este exercício. A Escola Naval, para além do contacto com as populações locais, é um dos objetivos também do exercício. Primeiro, dar a conhecer aos nossos alunos o vasto território nacional que temos e algumas localidades que é mais difícil para conhecerem. E a própria população local poder ter um contacto mais próximo também com a Marinha, tendo em conta a distância que nos separa desde Lisboa. Não é habitual verem forças armadas por estas cidades, e aproveitamos também, dentro da disponibilidade das escolas, de fazermos ações de divulgação junto das escolas secundárias. Este ano fizemos na Escola Secundária de Valença e na Escola Secundária de Monção também, nos dias que antecederam este exercício. Aproveitamos também aqui a proximidade e, como temos uma relação muito próxima com a Escola Naval Espanhola, fizemos também uma visita à Escola Naval Espanhola ontem, onde os nossos alunos puderam conhecer também as instalações da nossa congênere espanhola. Penso que correu bem, o meu bote foi o terceiro a chegar, foi uma prova dura, 17,5 km, no entanto viemos sempre a motivar-nos uns aos outros, com muita entreajuda e camaradagem, e correu bem. Isto foi uma prova então realizada aqui no Rio Minho e que visa sobretudo mostrar o espírito de liderança entre os próprios cadetes, organização, diversas virtudes militares, como o espírito de sacrifício e até mesmo o convívio não só entre academias nacionais, como também com os cadetes, por exemplo, espanhóis. Tive a sorte de participar em uma atividade com a Armada Portuguesa, que vino a visitar nossa escola em Marín, Galícia, e realizamos um partido de voleibol. Y hoy, a cambio, hemos tenido la suerte de que la Armada Portuguesa nos ha invitado al descenso del Miño. Es la primera vez que realizamos un ejercicio de este estilo, por lo menos para mí y mis compañeros de Cuerpo General. Mis compañeros de Infantería de Marina ya lo han realizado alguna vez y ha estado muy bien. Ha sido un ejercicio duro, muy entretenido y muy interesante.